O que realmente é uma conquista para você? Essa semana, no nosso Instagram, a gente postou essa imagem acima aqui de quando o Rony e eu nos formamos em engenharia pela Escola Politécnica da USP. Muita gente nova tem seguido a gente nos últimos dias, então muitas dessas pessoas não sabem da nossa história, mas o Rony e eu somos formados em engenharia. Eu fiz engenharia elétrica e o Rony fez engenharia naval. E é muito curioso notar que quando a gente escolheu as nossas respectivas faculdades, né, com 17 anos de idade cada um, a gente não se conhecia, a gente se conheceu no primeiro ano de faculdade, nós achávamos que engenharia seria uma boa escolha, que um belo dia a gente iria se formar nisso e iria ter muito orgulho. E aí é claro que o tempo se passou, a gente estudou bastante e fez todas as coisas que deveriam ser feitas na faculdade, estudou, fez estágio, eu fiz intercâmbio, fizemos TCC, toda aquela coisa, um monte de matérias, um monte de contas, e nos formamos eventualmente. Mas eu me lembro exatamente desse dia, que foi em agosto de 2015. E é engraçado porque nesse dia, para nós, foi uma espécie de libertação. A gente finalmente havia saído desse curso, né, que consumiu bastante tempo das nossas vidas. No entanto, foi um gosto meio estranho essa conquista, porque nessa época a gente já vinha fazendo o Senhor Tanquinho há cerca de um ano e meio. A gente havia começado o site, a gente fazia ele em paralelo, né? Nos finais de semana, nas noites. Era como se fosse um hobby mesmo, porque a gente tinha essa obrigação de se formar e de fazer o estágio, trabalhar, para poder viver esse curso normal. A gente queria completar a engenharia, né? Fechar esse ciclo que a gente havia iniciado alguns anos antes e fazia o Senhor Tanquinho já, e gostava muito mais de fazer isso do que de fazer qualquer outra coisa que a gente já tivesse feito antes. A gente gostava muito de ver os depoimentos das pessoas que já nos seguiam naquela época, que começavam a conhecer os nossos materiais, a ver os vídeos no YouTube, tinha alguns e eram bem ruins. Olhando para trás, hoje a gente tem essa consciência, né? Bem mal produzidos, a gente era bem mais iniciante em tudo isso, escrevia com menos clareza. Enfim, a gente estava começando, a gente sabia que não estava bom o bastante, mas já ajudava algumas pessoas a ter resultados e tinha muita satisfação nisso. Então, apesar desse dia da nossa formatura, da nossa colação de grau, né, ser como se fosse um momento auge da coroação desse ciclo da engenharia, para a gente não foi tão saboroso assim. Não foi tão gostosa essa conquista, porque a gente não tinha mais em vista o que iria fazer a partir dali. A gente queria fechar esse ciclo, por algum motivo ou por outro, mas a gente simplesmente não queria trabalhar com engenharia. Nessa época a gente já tinha o Senhor Tanquinho e a gente queria fazer isso, fazer o Senhor Tanquinho. Então, para muitas pessoas, né, para nossa família, para vários colegas nossos, esse dia foi a apoteose de finalmente me formei. Mas para nós foi bom, sim, fechar isso, mas conquista mesmo para a gente foi quando a gente começou a conseguir trabalhar em tempo integral no Senhor Tanquinho. Foi um pouco depois desse momento. A gente largou os nossos respectivos empregos para se dedicar a esse sonho. Depois eu vou deixar aqui embaixo um podcast que conta um pouco mais da nossa história. Você pode ler lá e pode escutar e você vai saber um pouquinho mais de como foi essa jornada, se tiver curiosidade. Mas o que eu estou te falando isso nesse momento agora é para você lembrar do seguinte: muitas vezes as suas melhores conquistas são diferentes das conquistas de alguém. Muitas vezes a gente vê alguém, algum aluno nosso, que, por exemplo, perde 30 quilos, mas a conquista grande para ele não é usar uma roupa diferente, se sentir melhor quando tira a camisa. Às vezes a pessoa gosta que finalmente ela consegue dormir melhor, que antes ela tinha apneia e não conseguia dormir. Acordava de manhã cansada e todo dia agora a pessoa acorda com disposição. Ou então, muitas vezes, a gente vê, né, alguma aluna nossa que talvez ela nem ligue pro peso na balança, necessariamente. Isso é meio raro, mas às vezes acontece. Mas ela gosta de usar roupas bonitas, de comprar roupas em lojas normais, entre aspas, né? Estou usando as palavras das pessoas que a gente ajuda. Porque ela pode selecionar a roupa pelo que fica bem nela. E mais coisas ficam bem, e não ter que procurar justamente pelos tamanhos maiores. E, claro, né? Cada pessoa tem alguma coisa que a motiva mais. Algumas pessoas gostam da liberdade de não levar um monte de lanchinhos, de poder fazer jejum. Outras pessoas gostam de sentir que têm mais energia e disposição constantes, que não ficam mal-humoradas quando têm fome, né? Que conseguem lidar bem com maiores pesos de tempo sem comer. Outra pessoa gosta da
Praticidade da alimentação, faz bem o básico e fica feliz. Outra pessoa gosta de poder fazer receitas elaboradas. Enfim, tem muitos tipos de vitórias que você pode colher ao adotar um estilo de vida saudável. Mas qual realmente é mais importante para você? Isso cabe a você decidir. Cabe a você testar, colher todos esses benefícios e escolher qual que é o seu favorito. Aliás, você nem precisa escolher. Você vai viver o estilo de vida, vai sentir esses benefícios na sua pele e algum deles, ou alguns deles, vão saltar mais aos seus olhos. Para mim, sinceramente, o maior benefício realmente é sentir que eu estou no controle do meu corpo. É sentir que se eu quiser emagrecer mais, eu sei o que fazer. Se eu quiser ganhar massa muscular, eu sei o que fazer. Se eu quiser ficar algumas horas sem comer ou não puder comer, não tiver nada que eu quero comer, eu posso pular refeições. É sentir que eu estou no controle. Para outras pessoas, tem todos esses que eu mencionei. E se você quiser, depois pode ir no comentário aí nessa foto. Eu deixei o link aí para postar no Instagram acima. E deixar um comentário contando qual que é o maior benefício que você vê. A gente está respondendo ali, tentando ver todos os comentários e responder a maioria deles. Mas é uma boa reflexão para você pensar quanto que realmente uma conquista boa para você e como que não importa tanto o que os outros veem. Você faz isso por você. Alimentação saudável, cuidar da sua saúde, é uma coisa que faz por você e não pelos outros. Faça isso por você, invista na sua saúde e depois deixe um comentário lá contando.